facilitar a circulação de todos, quem senta no chão atrapalha. Colabore. Please, only sit on the available seats. Thanks. Sexual é crime. Estamos de olho. Respeito é bom e todos gostam. Sexual abuse is a crime. We're watching you.
Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para embarcar tranquilo, fique atento ao sinal sonoro de fechamento das portas. Attention to the closing door sound.